E eu queria chamar uma atenção específica, eu vou pedir desculpas. Eu sei que a gente está falando aqui de Kendo, mas eu queria fazer uma pequena digressão para falar sobre Karatê. Essa é a matéria de jornal, é o primeiro registro de Karatê no Brasil. E isso é uma coisa que, para quem conhece a história do Karatê no Brasil e no Japão também, é uma coisa de arrepiar. Por quê? O que popularmente, né, se entende como a história do Karatê no Brasil? Começou mais ou menos, na segunda metade da década de 1950, quando vieram senseis, né, quando começaram senseis, que os senseis que a gente conhece, né, é Harada Sensei, Shotokan, né, a gente está falando de Shinzato Sensei, Sensei Shinzato, Sensei Akanimini, enfim, Sensei Taniguchi lá no Paraná, Sensei Uryu, enfim. Desses senseis. Mais recentemente, né, surgiu um vídeo de 1951 de demonstração de karatê no estádio do Pacaembu, no ginásio do Pacaembu. Então, isso também já começou a quebrar paradigma. Não, assim, né, a gente está falando de segunda metade da década de 50, de repente foi para 51, que é quem? É Yabiko Motoko Sensei, né? Motoko Yabiko Sensei, enfim, aqui no Brasil. Que no vídeo. Para quem tiver curiosidade, tem no YouTube, se não me engano. E aparece ele fazendo, os alunos dele fazendo alguns kihons e fazendo kata. Eles fazem, se eu não me engano, eles fazem naifanchi, teki, né? Se eu não me engano também, eu acho que eles fazem kushanku também. Kanku, né? Se eu não me engano, tá? Mas enfim, aparece eles fazendo karatê. E isso já começa a quebrar um pouco o paradigma. Mas aí vem esse artigo. Que é de 1919. Isso aqui é mais de 30 anos antes, gente. Não, então, karatê no Brasil. Não, é o primeiro registro sério da época de karatê no Brasil, 1919. Muito antes do que se popularmente se conhece hoje. Só para ter uma ideia, 1919 aqui. Isso aqui é mais ou menos 2 anos e meio antes do Funagoshi Sensei, né, Funagoshi Gichin. Foi fundador de Tiro Shotokan, mostrar o karatê fora de Okinawa em Tóquio. Isso é 2 anos antes disso. E 21 anos antes de ele abrir o Shotokan. Não, isso aqui, 1919, 11 anos antes do Miyagi-sensei, né, Miyagi-chōjun-sensei fundar o estilo Goju-ryu. 15 anos antes do Otsuka-sensei, né, primeiro Otsuka-sensei, fundar o Wado-ryu. Isso aqui é 10 anos antes do Mabuni-sensei, né, que é uma Mabuni-sensei, sair de Okinawa e 15 anos antes dele fundar o Shitoryu. 14 anos antes do Tibana-sensei, né, Tibana Choshin-sensei, fundar o estilo Shorin-ryu, Kobayashi-ryu. 2 anos antes do Motobu-sensei, Motobu Choki-sensei, fundador do estilo, né, Motobu-ryu, sair de Okinawa e ir para Osaka. 3 anos antes da famosa luta, né, que ele fez contra o boxeador em Kyoto. Então, antes de todos esses estilos que a gente conhece hoje. Significa o quê? Significa que provavelmente o karatê dessa época, provavelmente não, certamente o karatê dessa época é o que se conhece popularmente hoje como shurite, narate, tomarite. Não, é uma coisa muito antiga. E tem uma possibilidade muito real de quem apresentou, né, ter sido treinado com lendas do karatê também, né? Itosu Sensei, né? Itosu Anko Sensei, Higao Nakanryo Sensei, Kian Chotoku Sensei, enfim. Só gente assim, muito top. E qual que é o problema, né? O problema é que a gente tem esse registro, só que a gente não sabe quem que fez a apresentação. Nas minhas andanças, eu vi mais de uma pessoa falando que karatê nessa época era transmitido assim muito discretamente. Mesmo entre os próprios imigrantes de Okinawa. Então, enfim, né, espero que
Seria bem legal, né? Quem curte karatê assim, que isso deu aquele empurrãozinho para começar a pesquisar essa história, para começar a desencavar essa história, a história do karatê no Brasil. Eu tenho certeza que é muito amplo também, é muito mais do que se conhece hoje, só que também é difícil de pesquisar. Não, ainda bem que, né, o pessoal de Okinawa hoje é um pessoal bastante engajado, e espero que também ajude, surja no futuro também pesquisa séria sobre karatê no Brasil. Não, e como ponto de partida, fica como sugestão, 1919, primeiro registro de karatê no Brasil, Campo Grande, Mato Grosso.